Bem, pessoal, sejam bem-vindos a mais um episódio do Wolfenstein 2 The New Colossus. No episódio passado ficámos exatamente aqui, acabámos mesmo o episódio aqui neste ecrã. Temos aqui que fazer o quê? Temos que ir Give Grace, como é que é? The New World. Ah, temos que ir dar à Grace o dossiê. Ela está ali já, né? Ou não? Ah, não é este? Ora, onde é que está a Grace? Está ali! A Grace está aqui. Oh, William, I wish we could... Grace! Grace! Shush, motherfucker, don't wait, Abby, or I'll break your idiot neck. Calma, chica! Onyx! Tá nervosa ela. I'm sorry. It's just that it took me hours to put her down. Okay, let's roll. In other news, the Minister of Public Security, General Engel, has resolved to clean up the streets of America from Isto pode ser brincar ali com aquelas cenas. Later tonight, we interview Lady Helene herself about the upcoming movie, the most expensive in cinematic history, chronicling the hunt and capture of Terror Billy. We will ask director Lady Helene the most pressing question of all: who will play Terror Billy? Can any actor truly channel the pure evil of one of history's greatest mass murderers? The helm. 5 minutes? My brothers and sisters. For a long time, I heard through the grapevine about this resistance leader named Horton. Horton? Horton. Horton. Yeah? Esquece de dar tudo passado. Umbrella. Umbrella? Isto não é o Resident Evil, amigo. Horton and his crew are holed up in the New Orleans ghetto. Now this man has important connections to the remaining fragments of resistance all over the U.S. So Blazkowicz, I need you to go in there and recruit this man to our cause, you dig? Now it ain't gonna be easy. The Nazis built this great fucking wall around New Orleans. Heavily armed guard towers, and the coastline is riddled with mines. Impossible for the U-boat to navigate. But you know what? Fuck 'em. Vai nada. Because we got something else. Oh yeah. What the fuck? I'm sorry. Did you need this boat? Yes, Busted! Anya, tell me what to shoot, Grace. Nice. You and Wyatt will break into the East Perimeter Security Tower located there in Lake Fish, foram apanhados. Deactivate the mines obstructing the channel to Lake Pontchartrain. Then, we sail this boat into the city and bring all surviving souls on board. Tá fixe aquela cena. O que é isto, man? What are you doing here? It's dangerous here. You have to be so quiet. We gotta go. Aquela cena, man. Ok, tá fixe, bora! Aí, somos o Homem Bala agora, o Homem... Isto não é bem Homem Bala, isto é mais um Homem... sei lá o quê... O Homem Tornado. Ok, bora só aqui... Não era aqui que eu queria vir, eu queria... Nós temos aqui um upgrade de arma, não temos? Temos, sim senhora. Temos aqui um upgrade de arma. E aqui está tudo. Aqui está tudo. Aqui está tudo. Temos esta arma. É uma arma nova. E temos esta. E temos esta. E daqui não temos nada.
Aqui não temos upgrades. Se calhar começávamos aqui também a fazer upgrade à pistola, não era? Bora. Agora vamos fazer upgrade à pistola. Pronto. Bora. Não é que eu a uso muito, mas... Ok, então temos agora que fazer o quê? Temos que ir para ali. Temos que ir para ali, vamos para ali. Blazkowicz, I need you to make it to the other side of the Great Wall. Look for any kind of opening that will grant you passage to the inside of the wall. Christ, Captain. Not much sign of civilian life from up here. I hope we're not too late. Bem, temos que ir ali, né? Será que temos tipo caminho aberto para ir lá, na boa? Sem stress? Não sei se temos. Se calhar até temos. O que é que se passa aqui? Passam-se cenas, né? Passam-se cenas. Não há nada, não há nada. Há ali. Vou ver. Ok. Só estou aqui a vasculhar um bocadinho, que era para ver se apanhamos aqui alguma coisa, né? Não me parece que haja assim nada mais. Ok. Então, let's go. E aqui dentro? Não está aqui... Oi? Acho que não é. Aqui dentro não há nada. Não. Ah, isto tem primeiro andar? Ai, que fixe. Ah, mas tem aqui qualquer cena. Ah. Ok. Nada de... Nada de interessante, vamos embora. Nice. Já estou a ouvir música diferente e mais não sei o quê. Olha. Já fizemos cagada, né? Será que não? Onde é que eles estão? Ih, estão aqui embaixo. Estão ali em cima. Está outro aqui. Oh, amigo, já foste, pá. E tu também já foste, mesmo.
mas já foste, meu. Temos mais aqui. Quieto, meu. Chatice, pá. Mas são chatos, man. Oi? Vamos mandar aqui? Tudo? Vamos até cá abaixo, né? O que é que se passa aqui embaixo? Nice! Olha! Olha que fixe! Não há nada, não há nada. Aqui? Está tudo cheio, pá. Boa. Está tudo cheio. Então vamos embora, né? Vamos seguir. Gimbras. Boa. Os caras não morrem, mano. Vamos! Está a ver que também não morrias, tu? Nice! Não se apanha nada.
Bem, vamos embora, né? Vamos avançar. Cheio. Olha, mais um upgradezinho e vamos já aqui fazer a pistola, exatamente, e é já este próximo, está feito. Enter the ghetto. É que é o ghetto. Cá para cima, né? É ali em cima, já. Yeah. Mas isto tem aqui qualquer cena. Espera aí, deixa-me lá ter esta arma de lado. Isto era só para vir aqui. Apanhar uns miminhos, ok. Blazkowicz, head for the old American Bank building. That's where Horton and his group should be holed up. Find them. Persuade them to join our cause. The American Bank. What's a dollar worth these days? É salto daqui, é? Não estou a ver outro sítio. Vai, bora. Vai, vai rápido. Aqui. Sair daqui, man. Oh, meu grande motherfucker.
gajo foi? Foi não. Tem para onde, man? E para aqui é correr, né? Tem que matar estes máfias. Vamos lá vir agora aqui. Já. E agora acho que tenho que correr. Não sei bem para onde. Alguns para aqui. Já vai. E aquele gajo veio vem para aqui, mesmo. Dá o vaso. Nice. 21. É para ali. The big easy. Can't undo your tragedy. But I can punish the people responsible. Nice. Usando. Looks like I got a shortcut through this building. Nice. Ok, vamos embora, vamos seguir. Shortcut por onde? Mais nada. Aqui está para entrar. Thank you.
Nice. Por aqui não temos nada, man. Espera aí, deixa eu apanhar, ter esta arma aqui. Ah, pronto. Bora lá. Bora lá agora. Bora lá vasculhar aqui isto, não é? Nice. Olha, mais um upgrade. Mais um upgrade e vamos já. E vamos já meter a pistola no máximo, não é? Pronto, pistola no máximo. Este também está no máximo. Este também. Este também. Faltam só aqui as três últimas. Já. Então vá, vamos embora. Bora lá. Nice. Aí, oh. Não, man. Isso faz? Achas que isso se faz, meu? Temos aqui mais cenas, né? Ainda tenho aqui. Oh, mas o que é que tu queres, meu? Onyx! Tá zona. Bem, temos que ir avançando, senão. Nice. Bem, agora safamos à grande. Onde é que tu estás? Onde é que tu estás, ó mafioso? Vais já levar com um balazio deste na tromba.
Pronto, já foi. Epá, mas tu... Pareces-me assim por trás. Bem, e agora para onde, man? Across the big hall? Onde é que tem o big hall? Gotta get across to the other side. Maybe I can make use of that overhead crane. Bora lá, né? Se é para aqui, se é para aqui. Ainda bem que temos para aqui. Não sei se isto tem saída. Ah, não tem saída. Então não é para aqui. Deve ser aqui para baixo, então. Ah, é ali. Boa! Uma armadurazinha nice! Ok! Eu vou para ali. Tem que haver aqui uma maneira, né? E agora? Across the big hall outra vez. Ah, espera aí. Espera aí que está ali o carregamento desta arma que eu tinha aqui. Está empty, mas a gente carrega já. E esta arma é potente. Exatamente. Nice. Deve ser para ali, né? Aqui. Nice. Bem, é para ali.
Ei, que estupidez, man. Cadê no botão? Onix. Mas aqui a gente já teve, meu. Aqui não temos nada, né? Aqui. Armadura, está cheio. Bem, eu vou para aqui. Não sei se é para aqui, se não, mas eu vou para aqui. Aqui não é nada. Ah, temos que subir, né? Não é porque não é para aqui. Ah, é ali, meu. Como é que eu vou para ali? Vai ser por aqui, por cima, não? É aqui? Parece que sim. Pronto. William, we are moving on from the tower now. Mines are disabled. Wyatt is scouting ahead. Just had a big fight with the Nazis. Barely made it. William? Don't know if this is normal, but I think the pregnancy is making me a little you know. Oh God, is everyone listening in on this frequency? Yes. Yes. Vai, parece que é para aqui porque isto já gravou. E agora é para onde? Cross the big hall ainda. E será para baixo ou para cima? Não faço ideia. É para baixo, para cima não tem escada. A escada acaba ali. Nada, não. Aqui, energia. Nice. Olha, temos uns gimbras ali. Nice. Acho que nos chafámos muito bem. O que é que tu queres, pá? Poxa.
Era para a gente nos protegermos. E mais? Está tudo max out. Nice. Boa. Aqui. Vai, bora. Like I gotta blast my way out. E como é que tu vais fazer isso, amigo? Como é que tu vais blastar your way out, man? Temos aqui. Blast my way out. Então espera aí. Mas como é que é isso? Ah, é por aqui por baixo? Já percebi. Não. Ah, é, está aqui uma escada. Ok. Embora. Caraças, tenho que me despachar daqui. Já vi que não posso matar aquela cena. Aquilo que está ali. Tenho que dar o baza. Tenho que ir para onde, man?
Mas como é que eu vazo, meu? Sounds like someone is putting up a fight. Tá pra aqui? Gosto do som, gosto do som. Já foram todos? Nice, climb the ladder. Go on, son. Take my hand. Nice. You a preacher? No, this. Lord, Lord, pick these rags up off the streets. Name's Horton. William J. Blazkowicz. Blazkowicz? Terribelly hellfire, son. Ain't you supposed to be dead? I recovered. Well, terribelly don't mean to be rude, but what's your business around these parts, apart from saving our sorry asses? I'm with the Chrysal Circle. We're starting a revolution. Are you now? Now this here's the last remaining haven for the cancerous growth of independent freethinkers. Spreading all over my the people. South and yonder. Oh, we be the outcast, the poor. Well, everyone who ain't part of the American goddamn bourgeois. That man right there, getting yourself a drink, that's my old-timer friend, Paris Jack. A Paris Jack is a brawler, a cutter, a true-believing anarchist, and a hell of a clarion on that player, ain't that right, Paris? Don't like to toot my own horn, except literally. Streets are quiet, Horton. Nobody's... Wait. Yes. Ui, tem cara de maestro, não tem? Now,
that's the professor. She got them eyes, can see a speck of dirt in a cow's ass off 100 yards. I tell you, them goddamn nasty sumbitches coming here, we're gonna shoot their asses out. I tell you what, going out in a blaze of glory, hallelujah! You got a lot of good people here. You should join us. We could always use more good people. How you reckon to start this revolution of yours, Terror Billy? Terror Billy? Holy shit, it's him. Didn't that Nazi bitch kill you? Seems our friend here kinda told St. Pete to go fuck himself. He's with the Cry-South Circle, walking legend. I know who he is. Oh, damn it. Here they come. Paris, I'm feeling a little jittery. Do you mind taking the edge off? Yeah. Let me see what I can do about that. You know, my ma always said, never trust a man can't handle his whiskey. So you sit right down, say Terror Billy, and drink up. Ha, nice. What in the world the fuck is this shit? Old Horton special. Oh, goddamn. Now listen, Terror Billy, I respect your ambition. But there's nothing can be done no more. The world has sank into the crapper, and all we can do now is drink this whiskey and watch the vortex suck it all down. Didn't expect your belly to be quite so yellow. We've been fighting for a revolution since long before them Nazis came here. We were the first to start building a civil rights movement, to advocate equality for everyone. You know the concept of civil rights? Fala mais devagar, amigo. Tu ainda tens asas, pá. Buddy, I laid my life on the line for freedom, justice, and the American way while you and your bohemian friends were passing out Bolshevik propaganda and opposing the draft on every street corner. What good is your fucking equality? You can't muster the backbone to stick up for your people while the coyote's scratching at your front door. We stood up against the imperialist war machine in the United States of America and the greedy money men of Wall Street who was itching to send the children of the proletariat off to die in foreign lands so that they could be filling their coffers. It worked, their sons bleeding on the beaches. No, they draft people like you for their dirty work while they was watching the dollars roll in. You're the pawn, the patsy of cantankerous men in marble mansions. Well, I see through that shit. Hey, guys, fala, be a party to it. And yet here you are, guns in hand, shooting Nazis, just like me. Difference is you come late to the party. Perhaps your kind had gotten their asses in gear, we'd have won the war. Don't spill that shit on the table, Horton. It'll lead right through it. This'll get you drunk, Terror Billy, you upstanding lackey of the establishment, G. Listen, pal, I ain't got time for your horse shit. You gotta make the call. Give up and die or step the fuck up. I ain't wanting to argue with you, Terror Billy. I'm too tired to fight. You tired? Man, fuck you! I got kids on the way! And I'll be damned if I'm gonna raise them in a world run by these Nazi assholes! So what's it gonna be, you hillbilly, degenerate moonshiner, Bolshevik cowards, goddamn traitors? Lord, Lord, I ain't never seen a man remain coherent after more than one shot over Horton special. I like you, Billy. Like your gumption. All right. Let's start this revolution. Nice. Hit it. Paris been working on this puppy for over a month now. Hot damn. How'd you tame it? Popped the hood, pulled some wires, that about it. He's a quick learner, Paris. Always figures out what's what. So, what's your plan? You're gonna ride it, cowboy. Yes, sir. You're gonna ride on out there, draw off the Nazi fire while we make our way down to the harbor with all those who survived the purge. Gotcha. All hinges on that boat of yours showing up. It'll be there. Holy, even's not. Oh, easy now, easy. There you go. Ooh-y. Just mind or temper. Get up here. Nazis swarming in like flies on shit. Check, check. All set, Terror Billy. Now again! Ei, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Yeah, calma aí, que vamos mas é dar aqui um pauzinho, senão nunca mais... E aqui saímos, né? Ok, está gravado. E siga, pessoal. Vamos ficar por aqui, até porque este vídeo, Jesus, já está quase com uma hora, meu Deus. Vai ser o último vídeo das 11 deste ano, de 2017. Eu vou fazer como fiz no Natal. Agora só voltamos terça-feira, dia 2.
Estes dias eu não vou estar cá, vou passar fora o ano novo, por isso não vou gravar mais estes dias. Exatamente como aconteceu no Natal. E na terça-feira regressamos, ok? Regressamos terça-feira com a continuação aqui deste vídeo. Pessoal, quero desejar-vos a todos um ótimo 2018, uma ótima passagem de ano, ótimas entradas e melhores saídas ainda. E que 2018 traga tudo o que 2017 trouxe, mas em dobro, não é? Em dobro. Tudo o que seja de bom, em dobro. E desejo o melhor de tudo para todos vocês que me assistem e os que não me assistem também. E não percam o vídeo das 8, que vai sair hoje. Ainda temos o vídeo das 8. E depois, só mesmo, terça-feira, é que volta outra vez aos dois vídeos diários. Ok, pessoal? Se gostaram deste vídeo, então, likezinho de apoio, comentem, partilhem, subscrevam o canal caso ainda não tenhas feito. E vemos, passa também pela descrição do vídeo, estão lá sempre os canais parceiros e nunca referi isso, mas vou começar a referir, está lá um link para quem me quiser dar algum tipo de donativo, pode fazê-lo, claro que ninguém é obrigado, mas se entenderem que sim, um eurozinho, dois euros, 50 cêntimos que seja, já dá para uma pastilha ou duas. Não interessa. Interessa é a boa vontade de cada um de vocês e se estarem aí desse lado a apoiar. Ok, pessoal? Vemos então logo no vídeo 18. Até lá, fiquem bem e fui!